Então, eu vou pegar um copo d'água para mim. São 8h59. Ah, acabei de verificar aqui que ele está gravando, né, o Zoom. Vou pedir só um minutinho para pegar um copo d'água e já venho aqui. Salve, Claudinei. Eu vou apenas buscar aqui um copo d'água e já volto, tá? Eu já volto e já admito os novos convites em seguida. Só um instantinho. Pronto, estou de volta. Ah, desculpem a relativa demora. Então tá. Ver sala de espera. Oi,
Estou admitindo aqui algumas pessoas que entraram mais recentemente. Bom, deixa eu ver se tem. Então, estou já ao vivo aqui com vocês, então. Eu acho que vocês têm aí alguns elementos, né? Eu perguntei no questionário de ontem, Platão considera a justiça como ele, a vitória, como elemento capaz de organizar a cidade para corrigir, né, as distorções dadas a partir de interesses particulares. Como isso se relaciona à questão do bem humano maior, dado na comunidade e na associação entre as pessoas, manifesto na filosofia aristotélica? Eu já, de qualquer modo, já havia comentado alguma coisa sobre isso, mas eu gostaria de ver assim, o que vocês pensam. Se naquele modelo de organização de Estado, por exemplo, do Platão, essa ideia, né, da discussão, né? Porque o Platão, só para mostrar para vocês o pressuposto, o Platão ele já hierarquiza a sociedade, né, como se fosse uma espécie de formigueiro, né? Oh, ontem me cortei, essa coisa de fazer comida em casa é perigoso. Se você condiciona a sociedade a uma forma de organização prévia que você coloca para ela, dizendo assim, olha, tais e tais pessoas estão em hierarquia superior e outras, é uma espécie de sociedade castas, né? Você admite, por exemplo, que quem nasceu nobre é porque deve estar acima de outras pessoas e governar. Quem nasceu na plebeu tem que se conformar e ser plebeu para o resto da vida. Então, cria uma certa condição, vamos dizer assim, que pode ser mais ou menos injusta, pode até, em eventuais condições, ser a forma mais justa, mas também, como a gente viu em sala de aula, pode eventualmente ser uma forma injusta, né? O que vocês pensam disso, né? É possível corrigir distorções nesse contexto platônico, onde a pirâmide social fica construída de antemão? Vamos apenas conversar, né? A gente não vai definir nada de concreto aqui, né? Mas apenas conversar para saber em que medida que vocês pensam que é possível dentro de um tipo de sociedade assim, muito estruturada de antemão, tenha esse elemento de discussão. Então, o Davi pede para eu repetir a pergunta, né? É possível, dentro de um tipo de sociedade piramidal, como o Platão propõe, por mais que se suponha que a justiça é aplicada, né, pela racionalidade, né? É possível você ter algum elemento, vamos dizer assim, como eu digo aqui na pergunta, né, corrigir as distorções dadas a partir dos interesses particulares nesse tipo de modelo do Platão? Oi? Consegue me ouvir? Consigo. Então, em relação à pergunta, bom dia primeiro. Bom dia, bom dia. É bom ouvir a sua voz. De certa forma, o Platão ele tem essa ideia voltada para essa organização social mesmo, né? Então, ele tem a razão lá sendo a principal característica dessa sociedade, mas é muito aquilo que o professor comentou, né? Quando você tem essa razão sendo a principal orientadora dessa sociedade, é muito fácil que as pessoas levem a partir dessa razão para convencer as outras pessoas a aceitarem o seu interesse. Então, quando você pensa em corrigir as distorções dadas a partir dos interesses particulares, é uma coisa bem
como ela está dividida em classes, é possível dispensar, é bem plausível que as pessoas que estejam numa classe que seja, entre aspas, mais dominante em relação às outras, elas possam exercer esse interesse delas de uma forma meio que camuflada pela razão. Não seria um problema presente nessa sociedade, assim? E também acabaria causando um problema que é causado, que é comentado pelo próprio Platão, que é justamente o uso da retórica, né? Isso. Ou seja, você usa a retórica como uma forma de convencer as pessoas de alguma coisa que não é do interesse delas. E a gente conhece isso no interior da nossa própria sociedade. É bem comum. É. Exatamente porque a nossa sociedade ela é estruturada dessa forma. Sim. Diga? Do mesmo modo, apesar de existir assim, aparentemente uma liberdade, há um condicionamento ao longo do tempo que faz com que haja uma desvantagem imediata para certas pessoas em relação a outras. E aí as distorções elas podem ser mais acentuadas. Ao longo do tempo, aquilo que se chama racionalidade, ela pode estar a serviço de interesses. E aí que está, eu acho, um problema da filosofia ao longo do tempo, né? Porque esse excesso de privilégio da razão, sem considerar que ela pode ser contaminada por interesses e emoções, leva a uma certa distorção do papel da própria razão, né? Eu acho que é aí que entra a questão da racionalidade mais instrumental do ponto de vista político do Aristóteles. Que eu acho interessante, né? A racionalidade ela não fica colocada no trono, como em Platão, mas ela é usada justamente como instrumento. Então, ela precisa, para ela funcionar bem nesse ambiente político, ela precisa ser temperada, né, pelo bom senso e pela própria prática política no contexto da sociedade, né? Então, ela não é, digamos assim, uma rainha, mas é um instrumento para o bem comum. Acho que essa é uma diferença acentuada, né, e que precisa ser ressaltada. O que você achou, Claudinei? Expliquei direitinho isso? Tá. Foi bem isso que eu estava pensando mesmo, essa questão da razão, para Aristóteles, ela ser mais uma mantenedora, assim, né? uma ferramenta muito importante para ter essa coesão social, essa que ele chama, né, de, como o professor escreveu ali na pergunta, a questão do bem humano maior, né, para Aristóteles. Então, você ter esse... Então, ali está dito isso mesmo, né? Como isso se relaciona à questão do... Porque vocês vão responder isso por escrito, né? Como isso se relaciona à questão do bem humano maior dado na comunidade e na associação entre as pessoas manifesta na filosofia aristotélica. Então, o ideal, né, nesse contexto aristotélico é que justamente, apesar das diferenças individuais, até mesmo racional, e também de profissões e tudo mais, que houvesse uma igualdade de oportunidades, né? Tem um sentido que o bem comum ele tem que ser realmente negociado e para isso é preciso que haja uma igualdade de oportunidades. Logicamente, ele não vai considerar que isso é dado de antemão, ou que isso vai ser mantido simplesmente assim, né? Ou seja, há uma necessidade de uma dinâmica de relações permanente, e é isso que a gente observa na prática. Vocês, como historiadores, né, vão lidar com isso o tempo inteiro. É necessário uma prática social e encarar os desafios do tempo, como a gente está encarando agora, né? Por exemplo, diga. Então, essa justiça, para Platão, seria uma justiça dos filósofos, no
É, a racionalidade implica que, digamos, alguém na posição, né, do filósofo, por exemplo, determinaria pela sua cabeça aquilo que é bom para os outros. Modelos de sociedade utópicas, né? Então, no caso, a justiça seria bem racional, O problema é a unilateralidade, né? Eu posso ter uma concepção maravilhosa, mas que não te serve. Você, pessoalmente, se sente injustiçada no contexto. Né? Porque, por mais racional que seja, ela pode não contemplar os interesses de um monte de gente. Por exemplo, eu sempre uso exemplos assim meio catastróficos para mostrar que, muitas vezes, a razão, ela, se ela for aplicada secamente, né, ela pode ser, inclusive, cruel. Né? Por exemplo, a gente dizer que, pela razão, seria bom ter menos gente na Terra e aí eliminar uma parte da população para que o restante pudesse usufruir dos recursos naturais, por exemplo. Né? Separar uma parte da sociedade e deixar essas pessoas ao Deus dará e a outra ser bem cuidado. Que a gente define que uma, por exemplo, Curitiba, né? Curitiba ficaria boa como era no início dos anos 70, com, sei lá, 600 mil habitantes. E daí a gente expulsa os outros da cidade. Né? Racionalmente, a gente vai ter mais espaço, a gente vai poder usar o transporte público, não vai ter gente pobre na rua, tá? Sabe aquelas coisas assim? Mas o que a gente faz com essa gente? A gente expulsa. É uma racionalidade, né? Você vai dizer, não, é realmente. Tá. Só que, e o interesse dessas pessoas, né, que foram removidas? Isso ocorre naturalmente. Por exemplo, quando construíram a represa do rio Passaúna, havia uma necessidade real de um manancial de água novo. Então, foram desapropriadas as terras de uma colônia polonesa chamada Tomás Coelho, onde vivia uma comunidade, todos tinham seus sítios, tinha a paróquia no meio, como é o modelo polonês. E aí, o governo do estado desapropria aquilo, dá uma indenização miserável para as pessoas, e elas saem do modo de vida que elas tinham ali e são obrigadas a ir sei lá para onde. Hoje em dia, as pessoas frequentam o Parque do Passaúna, tem um lago, e esse lago fica exatamente em cima onde era a comunidade. Foi feita uma justiça para os habitantes de Curitiba, mas não foi feita uma justiça para os habitantes de Tomás Coelho. Né? Aí vem a questão, né, do quanto se discute o que é o bem comum. Aí a questão aristotélica. Isso não foi levado em consideração no sentido assim, de ter uma discussão a respeito. Foi simplesmente imposto e as pessoas foram removidas de lá. Então, racionalmente, dá para você justificar como um bem maior, né? Mas, se a coisa fosse realmente discutida, poderiam existir, eventualmente, alternativas. A questão da reforma da Previdência é a mesma coisa no âmbito atual, nacional. Bom, que há necessidade de uma reforma da Previdência, ok, mas qual reforma da Previdência? O que seria efetivamente o bem comum? Se a gente tivesse uma sociedade menos desigual, haveria uma discussão mais ampla, certamente, sobre o que deveria ser feito. Né? Agora, seria essa reforma que foi feita, né? Porque racionalmente é necessária uma reforma. Agora, essa reforma que foi feita é a reforma melhor do ponto de vista aristotélico? Do ponto de vista platônico, você poderia impor, assim, né? Agora, de um ponto de vista aristotélico,
Você teria que realmente negociar e ver, de repente, seria outra reforma, né? Que contemplasse outras possibilidades, né, de solução de problemas. Agora, a própria população, como ela é muito desigual, ela muitas vezes sequer conhece a natureza do problema no qual ela está envolvida. Depois ela vai sofrer só as consequências. Né? Por exemplo, quando as pessoas forem se aposentar, é que elas vão descobrir que o sistema mudou. Elas nem se interessaram pela discussão. Né? Então, você tem uma dificuldade de estabelecer, curiosamente, né? Daí a gente vê a coisa também para o outro lado, já tem dificuldade de estabelecer consensos melhores, né? Dentro de um ambiente desigual. E aí vem alguém e impõe alguma coisa para todos os outros. Né? Num ambiente como o nosso, seria possível, aí uma outra pergunta para vocês, né? Num ambiente como o nosso, como promover uma discussão ampla, né, se as pessoas têm níveis de compreensão muito desigual a respeito do problema que elas estão tentando decidir, né? Qual seria a melhor solução para um determinado problema? O que vocês acham disso? Porque daí é o contrário, né? É pensar assim, existe a possibilidade de Aristóteles numa sociedade muito desigual? O que vocês acham? Até essa questão do Aristóteles, né? De ser ponderado, né? Você nunca ser tão pouco ou muito de algo. A gente já não observa até mesmo no... na nossa Câmara de Deputados, né? Onde você tem tantos interesses e você vai ter uma discussão, uma reunião entre eles para debater alguma coisa e volta e meia termina em porrada. Pancadarias de todos os tipos. Verbais, físicas. Né? Então, e argumentos irracionais também. Argumentos irracionais contam porque eles têm poder de voto. A verdade é que, não sei, eu observo muito a nossa sociedade, a gente não tem ponderância, né? Mas a gente tem lados unilaterais. Extremos, e... né? Na verdade, nós vivemos numa sociedade anti-aristotélica desse ponto de vista. É. Eu digo predominantemente, não estou dizendo que não existam pessoas ponderadas, né? Não é esse o ponto. Mas existe um certo predomínio de... Tem uma tendência, de radicalidades, né? Porque aí que está, né? Quando algo se impõe muito radicalmente, mesmo que seja virtuoso, existe uma certa tendência a uma reação contrária, né? Justamente porque as coisas elas não são feitas ao longo do tempo, negociadas e tal. O próprio movimento interno da sociedade produz esse tipo de coisa, né? Por exemplo, se a gente for considerar os quadrinhos dos anos 80, eles eram, para quem conhece esse tipo de coisa, né? Mas acredite em mim, eles eram bem menos politicamente corretos do que hoje em dia. Ah, sim. Né? As pessoas faziam coisas dos quadrinhos, assim, os personagens, que seriam inadmissíveis hoje, do ponto de vista do politicamente correto. Né? No entanto, há uma necessidade maior hoje em dia de uma autorregulação. E isso poderia ser feito de um ponto de vista aristotélico, né? Há uma certa exigência de autorregulação das pessoas. Agora, tem toda uma classe de pessoas que não quer se sujeitar ao politicamente correto, porque quer ser assim como era ali nos anos 80, falar o que bem entender. Né? E, por outro lado, isso não é bem possível mais, porque a sociedade se organizou internamente, as suas minorias, as suas particularidades, né? Elas emergiram, né? E se tornaram mais organizadas. Grupos negros, indígenas, feministas, eles exigem respeito, né? Então, o embate se tornou, na micropolítica, né, ele se tornou mais amplo e profundo. E isso pressiona também as pessoas que gostariam de ter mais liberdade, inclusive, para não serem corretas.
Então tem uma dificuldade bem grande aí. De como se. Porque parece que a sociedade assim ela vai também tendo um funcionamento que independe propriamente do ajuste das leis e do Estado, né? Às vezes há um desajuste profundo entre aquilo que está regulado pelas leis e aquilo que se desenvolve no interior da própria sociedade. E aí aumenta a tensão social, com certeza. Como, por exemplo, nos movimentos de direitos civis americanos no início dos anos 60. Né? Muitas vezes as pessoas vão morrer numa passeata porque o policial acha que o negro ali, por exemplo, não tem que ter direitos. E daí o policial não age só de acordo com a lei, ele age de acordo também com uma posição pessoal dele, de que aquilo ali não deveria estar acontecendo, na opinião dele. Então, sem fazer um juízo de valor, mas olhando a coisa do ponto de vista aristotélico, assim, há uma tensão social que daí precisa ser resolvida pelo diálogo. E a pergunta a vocês é essa mesma, né? Quais as condições do diálogo, de um ponto de vista aristotélico, numa sociedade muito desigual? Qual a condição de possibilidade, né, de um diálogo? O que que vocês acham, vocês de um ponto de vista mais amplo, que estão presentes, né? Agora, dentro disso que você falou, se eu entendi bem, porque estava um pouquinho baixinho, há uma questão de, assim, muito difícil conciliar os interesses, né? A questão é o momento, né? Que às vezes existem muitas diferenças em relação a certas questões específicas, mas existe também o ao longo do tempo, né? Existe também do ponto de vista não apenas o momento imediato, mas também a questão do ao longo do tempo. Então, infelizmente, desse ponto de vista, eu concordo com você que é bem difícil conciliar os interesses, mas o curioso é que, de um ponto de vista aristotélico também, a gente pode dizer duas coisas aí. Uma que, muitas vezes, num preciso momento não funciona, né? Que muitas vezes essa forma de relacionamento procurando bem comum não funciona, mas existe também, de certa maneira, a necessidade de uma insistência numa certa direção para que aquilo, ao longo do tempo, se torne possível. E, nesse sentido, Aristóteles seria mais útil de novo. Mesmo considerando a impossibilidade momentânea de algo ser adquirido pela sociedade como um novo valor, né, que dê maior, proporcione maior justiça no conjunto da sociedade, pode só ser difícil em um determinado momento, isso ser colocado em perspectiva e colocado, então, como algo que não se quer atingir necessariamente imediatamente, mas sim colocar como uma espécie de norte, né, para onde a gente está rumando, daí se torna possível de novo. Pelo menos, não em termos ideais, né, mas em termos assim de uma perspectiva de encaminhamento de problemas, né? Verdadeiramente uma forma de encaminhamento de solução de problemas ao longo do tempo, que poderia ser traduzido também para uma luta social de qualquer, né? Por exemplo, a abolição dos escravos no Brasil demorou muito tempo para acontecer. E não é uma condição, como a gente vê na nossa atualidade, né? A condição de escravo, assim, né? Não é uma coisa que tem abandonado a mentalidade das pessoas, né?
elas ainda são necessárias muitas lutas sociais para que a escravidão seja definitivamente abandonada no Brasil como perspectiva mental. Gente, eu estou vendo aqui que o horário passou um pouquinho, peço desculpas para vocês. E eu só queria perguntar para vocês se vocês estão achando que a gente está conseguindo levar adiante assim, a proposta virtual, se isso está, na opinião de vocês, está funcionando, ou o que, que vocês acham que... Davi está dizendo que acha que sim. Não sei se vocês estão vendo a mensagem. Esse tipo de conhecimento ele vai se agregando, né? O que, que é, por exemplo, o que, que vocês visualizam, o que, que eu visualizo. Claudinei, você acha que está bacana? Laura, Laís? Acho que está bacana, sim. As aulas estão boas, está dando para acompanhar bem. A gente vai acompanhando junto com a leitura, né, e as aulas, daí vai ficando bem. Tem essa vantagem também de gravar. Eu estou pensando... mesmo que a gente volte para o ambiente de sala de aula normal, se não for problemático para vocês, em manter esse sistema de... Claro que a gente vai depender do Wi-Fi da PUC e tudo mais, né? Mas manter esse sistema de gravar as aulas para que vocês possam dispor desse material para consulta posterior também. Acho que isso vai agregando algum tipo de cultura, né, para a gente... Né? Pensando justamente do ponto de vista aristotélico, né, no bem comum. Então tá, gente. Vou me despedir. Minha próxima missão agora é colocar o arquivo da aula de hoje para vocês no sistema. E também vou ver como é que eu faço para colocar o Zoom disponível para vocês no sistema da PUC. Tá bom? Então, um abraço a todos, a todas e até a semana que vem. Então, espero que estejamos mais ainda sintonizados aí com essa forma de fazer as coisas. E também convoco vocês, até a semana que vem, invoco vocês a, de fato, participarem bastante. E até porque isso me ajuda a desenvolver mais questões baseadas justamente nas curiosidades, nos interesses de vocês. Tá bom? Um abração, então, e até a semana. Ok, até semana que vem, professor. Tchau, Heloísa. Tchau a todos e a todas. Deixa eu ver como é que eu desliguei aqui. Thank you.